Direto a Fino Trato, nós queremos apresentar uma marca muito bacana para vocês, que é a Handbook, que é uma marca paulista e que tem coisas maravilhosas. E com preço excelente. Então hoje a gente vai falar de preço e vai mostrar produto. Vamos lá. Só da Handbook hoje, Handbook, não é? Vamos focar. O que temos hoje, Gurias? Gente, olha esse casaquinho aqui. Ai, eu achei maravilhoso. Lindo. Olha que lindo, gente. Todo estruturadinho. R$319,00. Olha que lindo. Não, bárbaro. É uma parcazinha. É uma parca. Esse casaco. Não, esse aqui vocês não sabem o que veste esse casaco. Sabem quanto? R$299,00. Por favor, né? Não dá pra acreditar. Por favor, gente. O que mais tem? Essa jaquetinha eu acho um luxo também. Ai, olha o detalhe. Mostra essa também. Ai, essa aí é tudo de boa. E ela é quentinha, Carmen. Ela é muito gostosa. É um casaco. Isso é uma super tendência, não é? Maravilhoso. Esse aqui quanto? R$429,00. É a peça mais cara da Handbook. Essa jaquetinha eu acho um luxo, gente. Olha o que é o detalhe na manga dela. Coisa mais linda. Essa aqui, R$299,00. Super bom o preço também. Esse coletinho eu adoro também. Eu acho ele muito charmoso. R$189,00. Bota esse coletinho, uma de vocês que compra. Bota pra ver o que ele veste. Não, ele é lindo. Não, ele tem um caimento. Uma graça. Ele é muito bonitinho. Não, com a minha roupa não combina muito, né? Mas não, só pra ver o caimento. Na tua idade tudo combina. É verdade. Mas ele é um colete muito gostoso de usar, gente. O que temos mais de Handbook aqui? Olha essa peça que todo mundo adora. Ai, que linda! Essa blusinha aqui, gente. R$129,00, tá? Brincadeira, né? É, lindíssima. Não, e assim, a qualidade é super boa. Essa peça aqui também. Ai, eu adoro essa peça. Aí essa blusa é linda também. Temos o bordô ali também, cara. Deixa eu achar aqui. Aí do teu lado. Essa aqui. Ó, nessa variação de cor. Olha, olha que linda. Quanto é essa, gurias? Vamos ver. R$119,00. Gente, a brincadeira, que ela tem um preço assim surpreendente mesmo. Vale a pena conhecer a marca, porque... Tá, e a Handbook tem grade? Temos grades, temos a do P. Tem peças que a gente tem até o GG, né? Do PP ou GG? Tem peças do PP ou GG. Tem mais alguma aqui que a gente queira destacar? Vamos ver aqui. Tem, olha só, olha essa manga dessa peça. Ai, que coisa linda. Mais linda, gente. Linda essa peça. Essa peça. R$149,00. E é com a manga de guipir também, muito bonita. Ai, adorei. Essa aqui também tem outras cores. Essa tem no bege. Ai, que linda essa aqui. Essa aqui também é na base de 149. Essa blusa da Carmen. Essa minha que eu amei. Vamos dizer, vamos ter que dizer, Carmen. 159 reais. 159. E não é um luxo. É. Não, a mãe também tá de Handbook. Essa é linda também. A mãe tá de Handbook. Essa blusa da mãe é 149. Ai, vamos ver. E a da Carmen tem aquela variação ali, ó. O modelinho só o mesmo tecido. Tem um modelinho que ele é aberto nas costas, gente, que ele é um charme também. Com a manga flare. Mas daí a gente tem que ter couro pra usar. Essa aqui eu achei um amor, gente. Ela é muito boa e muito fácil de tu compor. Não, também, e hoje, né? A gente tá quente, ela tá perfeita. Porque ela é levinha, né? Ela é uma manga longa, mas bem levinha. Só 119. Só 119. Viram? Como favor, não precisa, né? Pagar não. Super caro pra eu também vestir. Não, né? Precisa, gente. É isso aí. Hoje a gente quis apresentar pra vocês a Handbook, que tem aqui na Fino Trato, que é vendido só aqui. Eu nunca vi Handbook em lugar nenhum. A Handbook agora que vai começar a chegar mais aqui nas lojas de bairro, assim, vai começar a encontrar um pois pouco é, mais. Pois é, mas a gente encontra aqui na Fino Trato, além de Guess, Banabana, tem marcas super bacanas. E a Fino Trato tem um compromisso de trazer uma moda muito legal, com preço super acessível e justo pra gente poder fazer rancho toda semana. Isso. É isso, é que a gente adora. A Fino Trato fica aqui na Dom Pedro II. Quem desce a Plínio Brasil Milano, naquela quebradinha, tem que entrar à direita, tá? Que é só um pedacinho da rua que dá pra... Que tem uma essa quadra, rua, né? Uma quadra. Quase em frente ao Visolité, número 1534. É só buzinar ou bater que as meninas abrem o portão e a gente compra com toda a segurança. Never enough. You can play all your games, but I'm calling you bluff. Say my name, but you're breaking your neck. Hoje a nossa matéria é sobremesa.
beleza acontece em um lugar diferente. Ela é um pouquinho diferente. Nós estamos aqui no estúdio do Nicolas. Nicolas Galvão. E estou com o Júlio Cardoso, da Sobremesa. E o Nicolas Galvão abraçou um projeto super audacioso da Sobremesa, não é, Nicolas? É um projeto lindo, né? Porque quando você envolve a louça, que é um desejo feminino, né? Colocar uma mesa e joga um pouquinho de moda e um corpo masculino, não tem como dar, faz toda a diferença. E a nossa ideia era mostrar a louça que a gente já vem mostrando há bastante tempo de outras maneiras, né? Porque na verdade o nosso público, ele não é só a pessoa que monta uma mesa em casa. A gente quer ter público da casa cor, que vai montar um ambiente. Claro. A gente quer colocar louças para quem quer fazer um ensaio fotográfico, por exemplo. Ou então, até um editorial de moda, porque não, né? Sem dúvida. Então, a Sobremesa, ela não tem como objetivo locar louça somente para um público definido. A gente tem... Sim, para aquela pessoa que receber em casa, não, né? Porque isso limita muito, né? Até porque, assim, a gente vem com outras novidades também. Tipo, por exemplo, essas coisas aqui que são as nossas... A gente já falou... São as peças coordenadas. As peças coordenadas, que são as almofadas e as louças junto, assim, que... Tem a mesma linha de estamparia e tal. São lindas. Isso compõe o ambiente, então isso não serve somente para um jantar. Não, e o Nicolas veio com um olhar muito especial, não é? Tem aquele olhar de editorial, né? Como eu venho da publicidade fotográfica e hoje estou no casamento. Sim, né? Tá muito conceitual, né? Para onde eu olhar está bem montado, sabe? Eu tenho a almofada, eu tenho a louça, eu tenho uma mesa bem montada. Então isso compõe uma grande foto. Com certeza. Seja eu no casamento, no evento, seja eu numa casa de uma janta de alguma socialite, de alguma amiga, seja para montar uma mesa editorial. Acho que tem essa pegada. Isso é muito gostoso, trazer um pouco de moda para esse mercado. É a mão na cintura certa, com claro, a paleta de cores certa, com a mesa correta, que é a sobremesa, né? É, e a mesa também dita moda. Sim, né? Claro, tanto que aqui a gente tem coisas assim completas. E essa linha toda foi desenvolvida, foi estampada pela Monsoura Pascolato. Então, sim, quer dizer, tipo, tá, tem moda envolvida, claro. Tem outras coisas que saem um pouco daquela linha tradicional. E a decoração e a moda caminham com a tia, né? Sabe que assim, eu tenho visto muito assim, toda vez, não sei se agora por causa da Sobremesa a gente presta muita atenção, mas assim, tu abre uma Vogue e tem trocentas coisas de louça. É verdade. Tu abre uma revista de casa e cozinha, casa e jardim, por toda exemplo. A louça acompanha toda a louça. A louça sempre acompanha a vida das pessoas. Né? É, mas eu acho que isso serve muito a esse resgate que as pessoas estão fazendo, não é? Que bom, né? Aquela reunião em volta da mesa, que isso é a coisa mais gostosa que tem, de esquecer a hora em volta de uma mesa. Acho, né? Que isso é gostoso, né? E isso estava meio esquecido há um tempo atrás. É. E eu acho que hoje as pessoas estão resgatando isso, então faz parte do dia a dia de todo mundo. É só tu ver as redes sociais, que eu até estava falando para o Júlio, Nicolas, que as pessoas estão competindo. Qual é a mesa mais linda? Às vezes não está na mesa, está na selfie de cama, sabe? Claro, é verdade. Está no hotel. Então a louça, ela é fundamental para compor esse cenário, e graças a Deus ela está resgatada com essa modernidade. É. E com o meu amigo talentoso, que vem todo esse projeto. Hoje ele tem um super bom gosto, né? Suspeito. Com esse olhar super apurado do Nicolas. É, e a gente gosta de fazer essas coisas realmente diferentes, assim, tipo, trazer isso para fotografia e para fazer editorial, enfim, para as redes sociais. As coisas que as pessoas não estão acostumadas a ver, né? Claro. Para trazer aquela batida realmente diferente, tipo, como eu posso usar isso de uma nova maneira, né? Olha que coisa mais linda. Sim. Não, e na verdade, as nossas casas hoje, foto daqui, foto dali, elas viraram grandes cenários. As pessoas, na verdade... As pessoas preparam o cenário para tirar as pessoas hoje em dia, elas têm uma fixação com fotografia muito grande. É. Então, tudo é, tem selfie, tem... Tudo. Mas o cenário sempre é preparado. Não, o cenário então, sempre. Se trata, não vem falar que o cenário não é separado. É, até aquela mulher que tá com a chiquinha lá na frente. No computador ali, ela montou esse cenário. Claro que montou, não é? Tem a harmonia da foto, e a foto passa a ser vista de uma maneira mais gostosa, claro, sabe? Quem não gosta de uma boa mesa? Sim, tu entra naquele momento. É mais gostoso. Tu vivencia aquele momento junto. Isso. Não é? É uma história, um cenário, daí a imaginação voa solta. Essa foi a ideia do projeto do Júlio, por isso eu abracei.
né? Mostrar... A gente está trabalhando bem com uma linha desejo, né? Claro. As pessoas quando veem essas peças acham extremamente bonitas, assim, são coisas que tu realmente quer ter para ti, né? Não, e é possível ter na tua casa, né? Então, por que não misturar isso com moda, com referência, com ensaio fotográfico? A gente gosta, eu trabalho bastante com Nicolas e a gente gosta muito de fotografia, e a fotografia é o ponto principal, né? Claro. Quando a gente recebe uma louça lá na sobremesa, a gente automaticamente já fotografa. Então, assim, por que não fazer algo mais especial mostrando as louças de uma maneira diferente? Bem conceitual, né? Olha, eu quero te dizer, Nicolas, que eu amei esse espaço. Eu até comentei ele. Já sinto bem-vinda, né? Achei, assim, ele super acolhedor. Teu trabalho, a gente já teve uma olhadinha, incrível. É para as noivas, é trazer para o mercado de noiva, sabe, não só noiva, nós temos ensaios de todos os tipos aqui, mas o nosso foco é o glamour da noiva, é um dia especial da mulher, como poucos dias são, ter o meu filho, casar, né? É um deles. E registrar isso. Então, registrar da melhor maneira possível, e se Deus quiser, com muita louça minha como essa, com projetos assim, essa é minha vida hoje, né? Estou com esse amigo aqui, acredito no bom gosto dele, estamos juntos. Tá, o Júlio, a gente não questiona. Olha isso, menino. A roupa dela, combina com a louça. Já temos a paleta. É isso aí, gente. Super obrigada por hoje. É claro, vamos estar outras vezes aqui, não é, Júlio? Com certeza. E semana que vem, mais sobremesa para vocês. Você já encontrou aquele vestido ideal para aquela festa tão esperada? Pois se não encontrou, tem que vir aqui na Antonieta. Porque aqui a gente encontra tanto vestidos à pronta entrega, quanto vestidos que dá para confeccionar aqui direto no ateliê. E hoje nós vamos falar da paleta rosé até o Marsala. Isso, eu fiz ela assim de propósito, essa arara. Pra nos matar, não é? Pra gente ficar apaixonada. E porque assim, as noivas têm pedido muito essa cartela, né? Essa variação. Pois é, essa é uma das cores mais pedidas, se dissesse, não é? Sim, desde o ano passado e continuou forte agora em 2018. Então eu já separei eles propositalmente pra gente ver também que realmente fica um altar super harmônico, né? Fica lindo. A gente botou aqui na manequim esse ombro a ombro de renda. Tá maravilhoso. Sim. Aqui, dependendo dos acessórios que a gente jogar, ele vai bem num casamento. Mas até dá pra rebordar, não é? E também dá pra rebordar, sempre. Quando o vestido é liso, a gente pode inventar qualquer tipo de bordado, aplicação de renda, enfim. Lembrando que a Antonieta veste desde a daninha e veste também até a mulher que usa tamanhos grandes, não é? Isso, a gente trabalha até o 54. Vamos separar então um de cada corzinha, de cada tonalidade? Além desse aqui que é lindo. De morrer. Vamos ver, esse aqui chegou também há pouco tempo, maravilhoso. Ai, que lindo, Cami. Esse é tipo um cropped, né? Ele é vestido, né? Preso, sim, mas fica com essa parte. Maravilhoso. Essa renda, sem comentários, né? Sem comentários. Também é um vestido que se quiser fazer um bordado para as formandas, né? Que gostam de um pouco mais, também é possível. Se quiser trabalhar alguma com a mesma renda no manga, a gente pode fazer qualquer tipo de alteração, né? Dentro do viável. Esse aqui é um rosé muito bonito. Um vestido também lindo mesmo. Também para uma mãe. Maravilhoso, ele tem essa fenda aqui na frente. Exatamente. Esse aqui, por exemplo, é um vestido da nossa confecção. Te deu conta que eu só olho um vestido assim, de mãe de noiva. É, né? Tá na vibe já. Eu tô na vibe. Dá pra pôr a manga, porque esse vestido é da nossa confecção. Posso te fazer uma pergunta, claro, para as pessoas terem uma ideia? Qual é a média de preço deste vestido que é da confecção de vocês? Então, esse aqui, ele é um vestido que custa R$1.700, assim como ele tá. Aí, se ele for para ser confeccionado em tecido similar, ele continua do mesmo valor. Do mesmo valor. Não importa o tamanho. Se for o 54, se for o 36, ele tem o mesmo valor. Não, é bom a gente ter uma ideia. Claro, né? É bom a gente comentar. Só tem acréscimo, claro, se vai querer uma manga, um outro tipo de bordado, ou se a renda escolhida for muito mais cara, né? Por exemplo. Esse aqui, vamos mostrar, cara. Ai, que lindo. Porque esse aqui já é uma joia, todo bordado. Ele é um tom de rosé, puxa um pouco pro lilás, né? Lindo. Eu acho que a pedra que confunde, Ele é um tamanho 44, então também bem para uma mãe de noivo. Lindo.
né? Um vestido elegante, com manguinha. Daí tem aqui, gente, o tom blush. Que também é um tom muito procurado hoje, não é? Que não é tão fácil de encontrar. Vou mostrar esse aqui. Bem sequinho, as madrinhas adoram, né? Um decote nas costas. Que vestido maravilhoso esse. Duas fendas. Tá lindo. Uhum. Esse aqui não é da nossa confecção, tá. Mas dentro das possibilidades a gente consegue reproduzir, consegue fazer modelos mesmo. Parecidos. Perfeito. Uhum. Esse aqui pronto, ele custa R$599. O quê? Isso mesmo. R$599. Não, gente... Então, pra vocês verem que a faixa de preço é ampla, né? Daí não, a gente e é possível. Consegue... Isso que é importante. Exatamente, não. A gente consegue. Porque a gente tem que lembrar que um vestido de festa tu acaba usando poucas vezes. Com certeza. Não é? Então aqui, gente, a gente consegue, a cliente vem e ela pode ter já a verba destinada a dizer o que, em torno de quanto ela exatamente, quer. Exatamente, que a gente consegue uma possibilidade, não é? Esse aqui, vamos, cara, vou mostrar que já vai para um tom quase Marsala, né? Um pouco mais claro, um tom diferente. Esse é um plus esse size, tamanho 54. Tá. Ó, e também com uma capinha, um bordado, então é um vestido elegante. E foge, e foge da manga. Daqueles pretos também, sempre, isso, não e é? Da manga tradicional, claro. Né? Claro! Vou pegar mais uma Marsala. Vamos! Esse aqui acho que dá pra mostrar, Carmen. Ai, ele lindo. É lindo! Bem dentro dessa linha minimalista, ó. Olha atrás. Ele veste muito bem. Muito, muito lindo. Bem esse vestido. Bah. Mas também tem dentro da opção de poder tirar aqui e transformar ele num modelo curto. Daí depois usa em várias festas. Esse aqui. Olha ah, que legal que você pegou este, cara. Esse vestido. Esse aqui é o, a linha Easy Fit, né? Que tá super em alta agora. Já teve uma época que se tinha muito vestido de malha de festa, né? E agora voltou. Ó, com essa fenda. Com uma fenda. E ele tem... Isso aqui é muito estratégico, porque disfarça. Com certeza. Ele não... E aqui ele é cruzado, tem decote nas costas. É uma proposta bem bonita. Para as madrinhas, para as convidadas. Acho que tem opções suficientes aqui. Tem, já mostrando bastante essa paleta. Mas se você quiser ver muito mais, porque arara como essa aqui, eu acho que tem mais umas 10. Isso. Não é? Vem aqui na Antonieta. Antonieta que tem vestidos à pronta entrega. Então, para aquela festa que a gente... Tem que ir na semana que vem, mas também tem ateliê próprio, pode fazer o vestido dos seus sonhos. Com certeza. Desde a daminha até a avó da noiva, o lugar de vestido é aqui. Se não encontrar aqui na Antonieta, não encontra em lugar nenhum. E a Antonieta fica na Barão de Santo Ângelo, quase esquina com a Hilário Ribeiro, tem estacionamento, também abre aos sábados e atende com hora marcada também. Sim. Se você quiser um horário especial. Accende le tante domande che vivono in me. Ritorno ai giorni passati tra i campi che ormai proteggono questa mia vita. Ma senza spiegarmi perché. Junto com esporte, com alimentação. A farmácia de manipulação, ela consegue me trazer também uma performance melhor, dormir melhor e também até para a parte estética também é importante. O que eu sinto que me traz de melhor benefício é a questão da minha saúde. A escolha da Cienza foram por alguns fatores. Primeiro, credibilidade. A primeira vez que eu visitei a farmácia, eu fui convidado para conhecer o laboratório, então isso dá uma confiança no produto muito grande. Né? Um ponto importante é a questão de inovação. Sendo uma farmácia de manipulação, mas ela acaba inovando em alguns processos, na forma de entrega, de comunicação com o cliente. Então isso acho que é um ponto importante. Quando eu procuro uma farmácia de manipulação, eu estou buscando uma melhor qualidade de vida. Cienza Farma. Cuidamos de você do jeito que você precisa. Vamos dormir, filha?
someday you'll be on your way to better things. Paper dreams, honey. So now you pour your heart out, you're telling me you're far out. Not about to lie down for your cause. It's not about your makeup or how you try to shape up to these tiresome paper dreams. Eu estou com a Viviane, gente, assim, ó. Eu posso dizer que eu estou apaixonada, Viviane? Posso. Nós achamos a Viviane no, nas redes sociais dela, achamos o produto maravilhoso e resolvemos ligar Bel Bolsas Artesanais. E nunca, gente, que eu relacionei que era a Viviane, que é uma pessoa que eu já conheço. Que coincidência, não é, Viviane? E fiquei, assim, ó, completamente apaixonada pelas bolsas que a Viviane faz. Essa aqui é minha, ó, linda de morrer. E Viviane, que é esse trabalho de lindo. É lindo, né? Super artesanal. Super artesanal. Olhem o que é essa aqui. Essa aqui também eu tô encantada com ela, porque é uma bolsa que vai com tudo. Com tudo. E olhem que charme. Uma estampa bem diferente, né? Pois é. Como é que começou Bel Bolsas Artesanais? Como começou? Na verdade, assim, ó, resumindo, né, porque a história é meio longa, mas na verdade eu sempre trabalhei fora, né, sempre trabalhei em grandes empresas. E acontece que eu tenho três filhos, né, e meu mais velho, ele tem algumas dificuldades motoras. E aí, em função disso, né, eu resolvi parar de trabalhar e para me dedicar a ele, né. Nesse meio tempo eu acabei engravidando, né? Tive gêmeos. Gêmeos. E o que, que aconteceu, né? Eu sempre amei tudo que é artesanal. Sempre amei, assim, moda, né? E a moda também voltada pro artesanato, né? O que tu pode aliar o artesanato na moda, na verdade, sim, né? E o que aconteceu nesse meio tempo, né? Eu ganhei meus filhos, né? E passados 3 meses eu resolvi fazer o que eu mais queria fazer toda a minha vida, que era fazer um curso de manejo de máquina de costura, curso de bordados livres. E aí eu conheci, né, através de uma amiga, uma moça, né, a Jaqueline, que faz essas bolsas, né? Mas mais voltada assim para cursos. Sim. E eu resolvi fazer um curso com ela. E aí eu me apaixonei. Na verdade, eu comecei. Bem como você achou. É, na verdade, tem dois tipos de aulas. Ah, na verdade, eu comecei a fazer primeiro pra mim, né? E aí eu usava e as pessoas se apaixonavam e eu não dizia que era eu que tinha feito, né? E ficava muito envergonhada e meu marido insistindo: faz, diz que foi tu, quem sabe, né? Tu não vende isso? Eu disse: não, eu não quero, né? E aí, de tanta insistência, as pessoas me perguntarem sobre as bolsas, né, aonde tinha comprado. Eu resolvi, num aniversário de duas amigas minhas, uma delas era a Laura Hatt, fazer e dar uma para cada uma. Quando eu cheguei com a bolsa, já fiz o maior sucesso, e eu dei uma para ela, e no outro dia ela me ligou e disse: Viviane, que isso, eu amei, tenho certeza que foi tu que fez. Se foi tu que fez, tu tem um dom, tu precisa explorar isso, né? E acabou que ela me ajudou. Eu demorei muito tempo, assim, pra dar o start nisso, né? Ela ajudou muito, assim. Ela que me ajudou a tirar as fotos, tudo. E quando eu preciso dela, eu tiro as fotos. É incrível, extremo bom gosto. De extremo gosto. Eu tô encantada. A gente não sabe dizer qual é a mais linda. E essa é a ideia, né, cara? E fora o acabamento, não é? É, eu cuido muito disso. Eu quero que vocês vejam. Porque eu cuido do acabamento quando eu vou comprar alguma coisa, né? É o que mais me chama atenção. Olha aqui, gente. Olha o que é
o que são as bolsas da Viviane. E além, assim, ó... Não, e é feita à mão, né? A costura é toda feita à mão. Tudo feito à mão. A única coisa, assim, ó, eu, claro que fecho a costura na máquina de costura, né? Essa parte interna, e o resto da aplicação dela é toda à mão. Tanto que eu sempre coloco na tua, eu coloquei aqui, umas instruções de uso, né? Ela vai dentro da bolsa. Porque tem que ter, né? Claro. Porque é artesanal e tem que ter, né? Até pra ter durabilidade na tua bolsa, né? Charme. Algumas têm alça de couro, outras de corrente. E as alças são todas feitas por mim, tá? Olha que lindo. Eu já dizei, as alças são feitas, claro que eu tenho do sapateiro, né? Claro. E ele faz sim, a costura. Sim, mas é tudo idealizado por ti. Mas tudo é dedicado por mim. Então, tá? Que essa aqui? É, lindarada. Isso aqui, gente, vai a qualquer lugar. É. Só que tu usa desde o jeans até o vestido de festa. Até o vestido de festa. Tenho agora uma cliente que foi no casamento, não com essa, mas com uma outra, off-white, e ela usou, mesmo com a alça. Eu vi a corda, mais curta, mais curtinha, assim. Não, olha essa linda aqui também. Isso aqui vai direto a uma festa. Direto. Não, desde um coquetel, assim, não, uma bota umas farinhas. Uma rasgada até uma roupa. Ou feito super, né? Tu põe uma bolsinha aqui. Então, o que é a ideia, assim, né? Eu tô pegando assim porque a gente vai mostrando. Claro, você estiver falando. É não ter, assim, uma coleção fixa, né? Sim. É ela ter toda semana coisas diferentes. Sempre tem, né? Coisas novas. Coisas novas, né? Porque para não ficar limitado, né? Claro. E a minha cliente não precisa não ficar só com aquela, né? A ideia é encantar ela e ela poder. Comprar tanto a bolsa do dia a dia, claro. Quanto até a bolsa de festa. Viviane, me disse uma coisa, e como é que funciona assim, por exemplo, se eu quero comprar as tuas bolsas hoje, tu ainda não tem uma loja física, não é, mas é só te seguir nas redes, isso. Te telefonar, tu também cria alguns modelos especiais, se a pessoa tem um evento, alguma coisa, crio. E ela quer uma peça crio. Já criei mais de uma, né? Tem algumas assim, ó, que eu crio desde o zero, né? Que a pessoa disse, olha, eu gostei, eu queria uma cor azul jeans, por exemplo, e eu queria misturar com vinho, com, né? Ou com alguma coisa off-white. E aí ela me dá as cores e eu faço o trabalho da criação. Claro. Né? Então ela não vai saber o que eu vou criar, né? Sim. É surpresa, né? Eu vou em cima das cores que ela. Eu vou porque eu acho bonito, claro. Né? Claro que cada um tem um gosto, né? Tem para todos os gostos, né? Eu não posso fazer só as coisas que eu amo, né? Porque tem, né? Cada um tem um gosto diferente. Mas a gente percebe aqui que tu é super eclética, assim, não é? E tudo aqui que eu amo. E tudo que tem aqui eu amo. Não, tudo é lindo. Que essa aqui, eu tava vendo ela agora em cima da mesa. Olha o que é isso aqui, gente. Se não é super estilosa. Não, e dependendo da cor, assim, essa aqui pro dia a dia. Mas se tu quiser uma preta, por exemplo, ou uma outra cor, tu pode usar até pra ir numa festa, com né? Com certeza, mas com certeza. Eu acho que também tudo depende do estilo da pessoa que carrega, né? É isso. Olha essa aqui, que graça. Me diz uma coisa, Viviane. Normalmente elas não saem todas iguais. Sempre quando é um trabalho artesanal, não tem acaba como, sendo né? Única não, bolsa, não tem como, porque às vezes nem mesmo o tamanho eu consigo. Porque, por exemplo, escolhe um preto, tá? O preto pode ser que eu não tenha mais aquele rolo daquele fio claro. De malha. Aí vai ter um outro rolo. Sempre acaba sendo uma pessoa. Aí pode ter uma tonalidade diferente, ele pode ter, ele seja mais encorpado, mais fininho, né? Então até os tamanhos, né? Ele pode ser um pouquinho maior, um pouquinho menor, né? A gente tende, né, se a pessoa gostar muito daquele modelo, é fazer o mais parecido possível do que ela gostou, né? Mas muitas vezes, na maioria das vezes, ela tem alguma diferença, assim, né? Quantos dias você entrega? Ai, Carmen, eu preciso, assim, de uma semana, no mínimo, de uma assim. Semana. De uma semana, 10 dias, assim, né? A ideia, agora, assim, aqui, eu tô com bastante coisa, eu tenho produzido bastante, né? E tem muita cliente que me pede o que ele tem a pronta entrega. Claro. Tá? Essas então, aqui todas são pronta entrega. Todas são pronta entrega, né? Algumas são minhas, né? deixa eu pensar. Né? Porque eu, na verdade, eu faço e uso, né? E. Essa aqui eu já peguei. Então tem muita cliente que me pede, né? Que me diz, olha, eu gostaria dessa, né? E eu tenho a própria entrega, tenho quatro fotos, né? Todas sim. Elas. E aí a pessoa me pede, né? Muita gente me pede pelo meu Instagram, que é bel_bolsas_artesanais, né?
Ali tem meu telefone também, só me passar o WhatsApp, tem gente que passa, né, pede pelo inbox, tem gente que passa, né, e a gente vai conversando. No caso, assim, ó, Viviane, de lojistas, porque nós temos muitas cidades do interior que nos assistem e que, às vezes, estão atrás de um produto maravilhoso como esse, exclusivo, super bacana, também dá para fazer pedidos, tem como atender. Tem como atender, e mais do que isso, daqui a pouco a pessoa que tem uma boutique, né, que tem aqueles clientes, né, geralmente as pessoas que têm boutique, elas têm seus clientes, né, fiéis, né, e elas conhecem esses clientes. Então, como a gente tem um portfólio grande de bolsas, claro, né, apesar do pouco tempo que a gente está, mas tem muita, tem bastante bolsas, acho que tem mais de 50 modelos, com certeza, ela pode, olha, eu gostei desse, mas eu gostaria dessa cor, né, e aí, da medida que possível, eu vejo se eu consigo aquela cor, porque ela já monta um look, né, propício para cliente, porque daqui a pouco não adianta ela dar esse aqui para ela, que tem esse pompom, deixar ela na loja, se não é o perfil da cliente dela, né? Eu acho que a gente tem que trabalhar muito com o perfil do cliente, né? Assim, o que eu vou dizer? Que eu amei de paixão, que eu adorei essas bolsas, amei elas. Muito feliz. Acho que elas trazem muito estilo, não é? Acho que elas fazem toda a diferença numa produção. Sai super básico com a bolsa dela. Ah, não. E o perfil da minha cliente, assim, é só perfil de mulheres, assim, né? Que são super estilosas, são mulheres, assim, de alto padrão, né? Então é pra ver que o artesanato também tá em qualquer. O artesanato super em alta. Tá super em alta. Em alta, né? Até Chanel e Prada se renderam ao artesanato. E tá cada vez vai ficar mais tendente. Adorei. Espero que seja o primeiro de muitos. Muito, muito, muito sucesso. Espero, muito obrigada. E com certeza vai fazer muito sucesso mesmo, porque essas bolsas são lindas de morrer. Então corre lá pro Instagram, começa a seguir a Viviane. Conheça todo o produto da Viviane. Obrigada por hoje. Obrigada. A gente vai pro break comercial e já volta. Hidrozonioterapia? A hidrozonioterapia é um banho de imersão com água ozonizada. A estética mesoclínica nos trouxe em primeira mão a hidrozonioterapia. E pensando no bem-estar de todos os seus pacientes, a estética mesoclínica tem água ozonizada em todas as torneiras aqui no espaço. A hidrozonioterapia tem muitos benefícios. Promove relaxamento, reduz ansiedade e estresse, aumenta a circulação periférica, promove o fortalecimento muscular, melhora o distúrbio do sono, auxilia na recuperação de contraturas, distensões e contusões. Eu já marquei os meus horários de hidrozonioterapia. E você, não vai marcar? Nós estamos esperando a sua visita aqui na Mesoclínica. Você já ouviu falar em hidrozonioterapia? A hidrozonioterapia é um banho de imersão com água ozonizada. A estética mesoclínica nos trouxe em primeira mão a hidrozonioterapia. E pensando no bem-estar de todos os seus pacientes,
A estética mesoclínica tem água ozonizada em todas as torneiras aqui no espaço. A hidrozonioterapia tem muitos benefícios. Promove relaxamento, reduz ansiedade e estresse, aumenta a circulação periférica, promove o fortalecimento muscular, melhora o distúrbio do sono, auxilia na recuperação de contraturas, distensões e contusões. Eu já marquei os meus horários de hidrozonioterapia. E você, não vai marcar? Nós estamos esperando a sua visita aqui na Mesoclínica. Hora de falar de Eudora aqui no Feminíssima. E quando a gente fala em Eudora, sempre tem novidade bacana. E hoje nós vamos falar de esmaltes da Ana. Exatamente, de um lançamento exclusivo da Eudora, que é a sua linha de esmalterias. Na verdade, a Eudora teve um início ano passado, lançou umas 5 ou 6 cores, mas foi mais um teste, pré-teste. Depois fizeram uma pesquisa. Baseado nessa pesquisa, foi desenvolvida esta linha Eudora. Uma coisa que é exclusiva da marca Eudora. A produção de toda essa linha não é feita no Brasil. É feita em Paris, na mesma fábrica da Dior e da Chanel. Pouco chique, né? Pouco chique. Com os preços são todos em gel, não é? Todos em gel, ultra brilho. E 5 free. Isso que eu quero falar que é um detalhe mega importante. O que, que significa isso? É livre de 5 componentes que podem nos causar alguns problemas, principalmente as alergias. Os esmaltes na indústria brasileira, tem muitas marcas que já estão lançando as suas linhas hipoalergênicas. A Eudora lançou toda esta linha hipoalergênica. Tem 2 componentes principais que não pode ter no esmalte. Não pode ter tolueno e não pode ter formol, aldeído, nenhum, sabe... componentes sabe tipo... que eu tenho alergia. É, isso é um detalhe importante. Então, por que o hipoalergênico? O que acontece se tu é alérgico? Às vezes a gente não sabe, usa o esmalte, não é hipoalergênico, passou na unha. Geralmente a alergia vai aparecer nas pálpebras, no inchaço, bolas, no rosto. Mas sabe por quê? Porque quando toca no rosto... Transfere. Ou na palma das mãos. Isso eu pesquisei com uma dermatologista, que ela explicou como é que a pessoa até pode identificar onde está vindo a alergia. Então, assim, toda a linha é hipoalergênica, isso é principal. Em gel, ultra brilho, alta cobertura, durabilidade, 7 dias, sem lascar. Isso, gente, testado, confirmado, eu usei. Olha, eu vou dias. Testar, hein? É contigo, vai testar. E uma coisa importante, Eudora trouxe uma base hipoalergênica também, 3 em 1. Ela trata a unha, né? Porque a base é para isso, na verdade. Nunca outra coisa. Gente, não usem acetona, por favor. Nunca acetona. Escolha um removedor sempre de esmalte, removedor. Eudora ainda não tem. Um removedor hipoalergênico também, que não tenha tolueno e formol, e nenhum formaldeído desses. Tem mais 3 substâncias, mas eu não, como não sou química, não vou conseguir repetir. Então, assim, ó. Essa base, sabe aquelas unhas, o quebradinho, aquela coisa deslascada, quebrada, manchada com os pontinhos brancos? Trata, ela fortalece, é hipoalergênica. Então, ao mesmo tempo que tu usa a base, ela tá te tratando. Porque ela também é rica em vitamina E e vitaminas que são boas para as unhas. Esse é o diferencial. Bom, a primeira coisa que a gente faz, então, é passar a base. E nunca usar acetona, tá? Hashtag fica a dica. Bom... Depois eu vou fazer aqui nós temos uma cobertura a base, desculpa, a base é essa, gente. É, essa aqui é, que, é a cobertura brilhante. É que a consultora tá sem óculos e ela não enxerga. Ah, a apresentadora também. É, não enxerga muito bem. Bom, essa aqui é a base, então, como eu falei pra vocês. Depois a gente vai escolher uma cor, sei lá. Essas cores foram baseadas no estudo das tendências. Então, já que a gente está falando em tendência, vamos pegar esse violeta aqui, é lindo. Que é a cor do ano, esse não é? Este é o roxo Eudora, que é a cor do ano, e violeta... Não, desculpa, este é o violeta e este é o roxo Eudora. É a tendência de 2018, inverno, é a cor do ano, tá? Olha só, gel, ultra brilho,
Pena que eu não deixei uma unha sempre. Eu usei, escolhi esta cor aqui, gente. Que é maravilhosa. Ó. Que é um show. Bom, mas eu quero fazer uma coisa aqui. Interessante. Eu mesma fiz, eu não sou um manicure. É, peguei muitas dicas com o Juca, que é um manicure, um homem que faz unha, que é uma maravilha. Um show em São Paulo, tá? E vou pegar pra vocês o que eu não passei. Essa que é a cobertura ultra, brilhante. Que ajuda nessa manutenção. Ajuda na fixação da cor. Exatamente. Ah, outra coisa. A cerda do pincel. São 500 cerdas. Não é... Olha só como ela é agradável. Olha aqui, ó. Vou passar em uma só pra não tomar muito tempo. Aí, olha que brilho. Tá? É um espelho. É. Só parece então, super lindo. Isso. A duração é 7 dias, mas pode durar mais. Se precisar, carrega essa cobertura na bolsa. Para reavivar a cor. Se precisar reavivar a cor, passar mais tempo. Isso aqui é a mágica das mágicas. Essa é a mágica das mágicas. Mas como não existe milagre, eu vou dar uma dica. Bom, isso é um óleo secante instantâneo. 60 segundos. O Lavor, talvez ele, junto com o Juca, fizeram o teste. Funciona, 60 segundos. Mas, prestem atenção, seca a unha. O que não dá pra fazer, como é que tu vai usar primeiro? Essa é uma coisa que quase a gente não vê por aí. Salão a gente não encontra. Olha aqui, ó. Olha o que, que eu vou fazer. A tu pinga perto da cutícula. Uma gotinha. Uma gota. Que se espalha. E deu em cada unha. Tem 11 ml aqui. Como 1 ml tem 20 gotas, só fazer a conta. Dura, gente. Dura. Posso saber quanto custa isso aqui? Para as pessoas saberem? Bom. Agora, em promoção de lançamento, até o dia 3 de maio, assim como foi a linha Nutri Diamond, este tem o combo e tem ele separado. Ele separadinho? É. R$16,00, R$17,00. Os preços da Eudora são super acessíveis, com uma tecnologia incrível. Depois vai para o preço normal, porque, por exemplo, umas estão com 14%, outras 18%, outras 20%. E aqui, os esmaltes, eles lançaram uma promoção muito legal. Se tu levar um na promoção, preço promocionado, vermelho divino, por exemplo, ou o fúcsia, vamos pegar, R$16,00. Levando mais de dois, paga 14 até o dia 13 de março. Ai, que legal! É. Bom, e ligeirinho, vamos falar dos batons. A dica que eu queria dar, do Lavoisier, batom casa com esmalte. Óbvio que nós... Não fizemos a unha. Cores. É, não, e a gente não faz a unha toda, todos os dias. É uma vez por semana. Então, assim, se tu tá com uma coisa que não dá pra fazer, o que dá pra fazer? Eu tô com esmalte Camurça, Lave Torre, Mate e o Taupe. Casa. O que não casa, gente? Vamos pegar um esmalte verde com um batom azul. Não casa. Claro. Não faz porque não casa. Tem que tomar esses cuidados. Claro que quando a gente faz a unha para um evento maior, um casamento, enfim, um evento, tu já faz pensando na tua roupa, na make e tal. Conjunto. Porque tem que ter uma harmonia nisso. Então, essa é uma dica. O marrom luxo, por exemplo, aqui, ó, com todas essas cores, a gente vem vindo. Vamos pular o azul, vamos para cá, vamos para cá, vamos para cá, vamos pular o verde. E até aqui, até aqui. Então, isso que eu acho bacana no trabalho da Ana, porque a Ana nos orienta, nos ensina a usar o produto, nos ensina a tirar o melhor aproveitamento deste produto. E assim como ela é nossa consultora aqui no Feminíssima, minha consultora também, ela pode ser sua. Pode ir na casa da pessoa, no trabalho, no evento, onde me pedirem, eu me organizo e vou. Pois é, e para quem está assistindo pela primeira vez, a Eudora, além dos esmaltes e batons, a Eudora conta com uma linha completa de beleza, cabelo, maquiagem, tudo aquilo que a gente precisa. O portfólio da Eudora é riquíssimo, tem de hidratação para o rosto, tratamento facial, para cabelo, para unha. Aninha, adorei as novidades hoje. Que bom. Semana que vem te espero aqui, vou te dar o feedback do batom. Vou dar do batom não, do esmalte. Vou dar para vocês também. Quanto tempo dura? Hora de falar de informação de moda, e é claro, essa informação de moda vem direto aqui da Bilisária, que toda semana nos deixa por dentro, não é, Cláudia? É essa a nossa proposta, trazer a você sempre novidades e com informação de moda.
escolhemos o... Antes de falar do tema, posso falar do meu vestido? Mas é óbvio, porque eu adorei esse vestido. Esse vestido a gente tem neste verde militar e também no preto. Ele custa R$299. Dá pra usar ombro a ombro quem quiser. Isso. Não é? Eu não usei ombro a ombro. Ele tem essa manguinha, que é uma manguinha muito boa pra menstruação, né? Perfeito pra agora. Pra essa época que a gente tá mais fresquinho e detalhe de tá mais calor, né, gente? Então, assim, e também tô usando os brincos bombons, que ele é a última Vogue, sabe, né? Lindo. Do brinco eu não tenho preço, porque ele vai chegar amanhã, então... Bom, antes também de mostrar, já vou fazendo um convite, nós estamos no último domingo de abril, e ontem, sábado, a gente já teve um coquetel na loja, e amanhã, segunda-feira, bem no meio do feriado ali, nós vamos abrir, horário normal, a gente vai ter uma mesa de doces, a gente vai ter muitas novidades na loja. Sempre me mando. Se vocês estiverem em Porto Alegre e não viajaram, muita gente não viaja, venham pra Belisária, que aqui a coisa vai estar pegando fogo. É isso aí. Vai estar fácil de estacionar, vai estar ótimo. Ah, é? Porque esse meio de feriado sempre claro. Dá esvazia um pouquinho, né? Sim. Bom, então, o assunto de hoje é os jeans. É jeans. E esses jeans acabaram de chegar na loja, eu fiz uma seleção. Aqui no final eu vou mostrar que a gente tem o Jeans Plus. Então nós vamos começar por essas novidades que entraram. Por isso a argolinha. Novidades. Ai, eu que entraram. Isso aqui que é uma peça que tem aparecido muito nos editoriais de moda. 269. E o jeans nunca teve tão em alta. É verdade. Como nos rejuvenesce, como compõe. É uma peça que ao mesmo tempo que agasalha, nos traz estilo. Super usado. Até o GG. Depois eu separei pra mostrar pra vocês que a gente também recebe o jeans tradicional, então, mas com lavagem. E essa calça aqui, ela veste maravilhosamente bem. Muito bem. Também isso temos grade, R$249. É o jeans color chegando na loja. Depois, quero mostrar tudo porque eu realmente, eu me empolgo. Essa é a nossa jaqueta alongada. Sim. Ela é alongada, gente, porque vocês vão ver depois que ela tem não a fica curtinha. Na cintura, ela vai não, ela ali, fica né? mais embaixo. E eu acabei de ver no Instagram, R$265 até o tamanho extra G, então temos o plus. As mulheres gostam, tem a mulher que prefere, Carmen, a curtinha, que eu já vou mostrar, e tem a mulher que prefere a alongada, porque protege. E essa é uma peça obrigatória no guarda-roupa. Bem naquele estilo oversize. Esse é um item que toda mulher tem que ter. Nunca sai de moda. Nunca. Tá? O colete também. O colete jeans, esse aqui com pouco desgaste, R$239. A gente incentiva que as nossas clientes bordem. Customizem, né? As costas, por exemplo, tá muito em alto o uso de pérolas, né? Sim, dá pra customizar. Dá pra customizar. Tu gostas, né? Eu gosto, eu faço direto. A Carmen faz isso direto, ela transforma, vocês não sabem, mas ela transforma. Bom, aqui também uma outra peça aqui. Essa midi. Muito legal. R$239. Carmen, eu acho assim, ó, com uma bota legal. Fica bacana. Uma camisa bacana ou uma camiseta. Compõe dentro. E ela tem a mesma função da calça jeans. É Exato. Aquela saia que tu usa a mesa, tu pode usar ela toda semana e só trocar a parte de cima. A parte de cima. Depois, aquela curtinha que eu falei pra vocês. Ai, essa aqui tem um segredinho. Olha aqui, pra guardar. Tem um bolso interno. Para o smartphone. Essencial para os nossos celulares, né? R$259. Esta. E esse pelinho sempre, ele tá super em alta eu também. Eu adoro. Né? Eu também. Fiz a vitrine com essa peça. Então, tu usa ela inverno e verão. Muito, muito versátil. Bom, para a gente terminar, tem aqui do teu lado. Deixa eu ver. Ah, essa aqui que eu não... Essa é nova, então faz questão de mostrar. Olha que legal, é uma calça preta. E ela tem um recorte assim. Isso, com a bainha bem desgastada. Levemente clara na frente, também temos grade. Super usada. Que ela recém chegou, vamos dar os valores. R$249. Acho que só deixei aqui do teu lado... Uma calça. Esta não chegou essa semana, mas vale a pena mostrar porque ela tá dentro da tendência. Essa aqui tu tem uma, não é, Claudinha? Acho que eu tive com ela, porque eu acho que ela veste super bem. Isso, a minha é aquela que abre, essa não abre. Ah, é. O diferencial desta é que é uma calça, já dou o preço. Tá uma graça. Ela tem... Ela é mais reta, ela não é skinny. Isso. Ah, e ela tem... Ó, gente, isso aqui parece que abriu a costura. Fica muito legal. Isso, vamos dar o valor, R$199. Eu vou te pedir ajuda. Com certeza. Bom...
A gente sempre fala que nós temos Paro Plus aqui na loja, né? Então, rapidamente, eu vou mostrar três calças. Peço tua ajuda aqui. Três calças. Essa aqui é igual àquela bordô? É, igual, mas no tamanho 56. Tá. Então, quando a gente fala que tem, a gente tem. Tem mesmo. Isso. A preta básica, que é um tem que ter também. Isso, essa também aqui, se não me engano, ela é uma 56. Eu adorei o bordado da Camila, essa aqui, de longe. Gente, tendência de Olha moda. Que linda. Essa é uma 54. Então a gente tem. Tá linda. Fiz questão de mostrar. E que calça linda essa aqui. No programa. Olha só. Essa aqui tem menor também? Tem, vou te mostrar. Ah, viu? Bom, uma coisa que casa muito com jeans, além de deixar a gente bem jovem, são cintos. Então a gente tem uma coleção de cintos enorme na loja. Cintos finos, cintos largos. Os preços começam em R$29 e o de couro vai ficar na faixa de cento e poucos reais. Posso te fazer uma pergunta? Claro. O que a Belisária não tem? Gente, quem não se achar aqui na Belisária não se acha em lugar nenhum. A Belisária fica na 24 de outubro, número 1612. Nós queremos todo mundo aqui, né, Claudinha? Because you know I'm all about that bass, no trouble. I'm all about that bass, no trouble. I'm all about that bass, no trouble. I'm all about that bass, bass. Direto aqui da Sandra Tese, hoje nós vamos mostrar novidades que chegaram. E chegou muita coisa, muita coisa. A loja tá cheinha, gente. Daquela roupa confortável pra ficar em casa, daquele pijaminha, o hobby, pijama masculino, feminino, chinelinhos, tudo aquilo que a gente precisa. Meias, apesar de a Sandra não ser especializada em meias, não é, não, Sandra? Mas eu vendo muito bem as meias que não tem aquelas soquetes, punho, não é? Que não tem o punho. Que não tem o punho. Em função da circulação, muita gente compra, e, não é? E tem gente que tem o tornozelo também gordo, né? Sim. Então, aperta o... É verdade. Tranca a circulação. O punho tranca. E aí a pessoa se sente desconfortável. Isso daí não, ele fica só certinho. Então, ó, quer a meinha sem punho, vem aqui na Sandra Tese. Masculino e feminino. O que que temos hoje? Hoje vamos eu bloqueei lá. Bastante. Ai, que bonitinho esse pijama esse masculino. Pijama é masculino, é. Olha a calça que linda, gente. É xadrez, que é a última eu moda. Eu acho lindo, né? Calça xadrez. Eu acho bonita essa Tá calça, lindo, né? Esse aqui, hein, Sandra? É de algodão. Muito lindo. Os pijamas, gente, que nós vamos mostrar, eles estão na faixa de R$150. 130, 150, não é, Sandra? Menos que isso até. Tem até de menos. Olha aqui. Esse daqui. Olha que amor esse. Esse daqui é mais jovem, né? É. É uma graça. Também tem outra cor, tem as Isso aqui parece até um abriguinho pra ficar em casa, não é, A pessoa fica mais arrumadinha, fica... Se sente melhor, até é se sente com pijama. Esse daqui tem marinho, cinza. Olha que amor. Ah, tá aqui, ó, o verde. Tá do lado do outro. Já tá aqui no nosso... Manequim. É, no nosso modelo. É. Mas tá lindo também, hein? Aí o xadrez... Esse é o feminino. Olha que amor, gente. E aí é o mesmo xadrez do masculino. Ah, então eu acho que o que eu vou levar hoje é esse. Porque olha daí dá pra ser masculino e feminino, né? Esse aqui a gente pode andar em casa tranquila, falar com os vizinhos. Que bonita essa pala, né? Ótimo. Não, eu adorei. Eu adoro uma calça xadrez. E parece uma... Parece uma flanela. Uma flanela, né? Mas não é, é algodão mesmo. Uma delícia. É bem meia estação, né? Agora, olhem que amor este aqui. Não, e eu gosto que os pijamas da Sandra, além da qualidade, eles são todos arrumadinhos, né, Sandra? Esse daqui Olha também aqui, é algodão. Com essa rendinha. Ah, esse aqui tá até botei, ó. 100% algodão. E esse daqui, o preço é R$135. 135. É. Os preços são muito bons, gente. Esse rosa aqui foi um também que eu adorei. É, parece um tricô. Eu falei pra Sandra, eu achei ele tão lindo. A calça parece um tricô, mas não. Olha aqui que lindo. Uma graça, né? Ai, a gente vai estar depois do nós banho. Nós estamos mostrando tudo em algodão hoje. Tá. Não tem nada, não chegou nada ainda em biscoito. A gente botar isso aqui depois do banho, não tem preço, né, Sandra? Esse daqui que é biscoito. Esse aqui é todo quentinho por dentro, né? Esse é um pouquinho mais grossinho. Ó, e ele tem a calça mais justinha. É, a calça dele é fuzô. Olha que delícia. Ele é todo peludinho por dentro, gente. Isso aqui é um campeão de vendas. É verdade. Que é o casaco. Olha que esse casaco dá pra sair na rua. Dá. Eu vendi muito. Ele é peludinho. Sabe assim quando chega de noite que tu quer botar um casaco? E daí tu acaba pegando aqueles que a gente usa e pega aquelas coisas que já estão... Não é o que tu sai, é uma coisa velha. É. Esse aqui, ó, é perfeito lá em casa. Adorei. E pra sair. E pra sair.
Esse aqui é um hobbyzinho. É um hobby. Esse é unissex. Tá. É masculino, mas eu vendo também como feminino. Mas ele é muito. É, olha que gostoso que ele muito. É aquele coco ralado. Uma delícia. O toque dele é maravilhoso. Não, e os chinelinhos merecem, assim, uma atenção especial. Uma atenção especial. Olha o que é de bonitinho esse aqui. Esse daqui é um coelhinho, né? Olha que amor, Sandra! E tem todos os números? Todos os números só em branco, né? Olha que bonitinho. É uma ovelhinha, né? E ele é todo fofinho, né? É cardado por dentro e por fora. E este aqui? E esse aqui é o carro-chefe, né? É aquele que a gente pode lavar. Claro. Porque tem a sola injetada, antiderrapante, costurado. E vende sempre. E vende sempre. E tem eles, eu também comprei com pele por dentro, que é pra, mais pro inverno, claro, mais, né? Assim pro friozinho. E esse daqui já é agora pra minha estação. Adorei as novidades. Gostou? Pois é. Então, e você, gostou? Se gostou, vem aqui na Sandra Tese, que fica na Ramiro Barcelos, quase esquina com a Praça Júlio de Castilhos. É aqui na Galeria Vila Rica. Não é, Sandra? É. E a gente quer todo mundo aqui, né? Porque aqui tem preço, tem qualidade, tem variedade, tem tamanho, tem tudo aquilo que a gente precisa para ficar confortável em casa.